galera, beleza? Tamo aqui jogando aqui. Esse jogo aqui que eu abaixei, né? Vamos ver aqui, ó. Partida rápida. Batalha. Não. Vamos lá, hein? Vamos ver se a gente consegue ganhar uma partida. Já tenho 2 aviões já. Que eu comprei um hoje. Entendeu? Aí. Esperar. 4h15. 4h15 que termina o jogo. Tomara que deixa a vitória. Tá. Deixa eu começar aqui. Vai. Boa. Seguir esse cara aqui, ó. Foi pra baixo. Eita! Misericórdia. Eita! Boa. Só falta um pra... Só pra cima. Vai pra cá. Vai só pra cima de novo. Tem um cara aqui em cima. Vai, vira. Vai lá pra baixo. Boa. Ficamos em segundo. O cara ficou em primeiro. É a primeira vez que eu gravo esse vídeo aqui, né? Vamos lá. Bate preciso. Opa. Vamos lá. Voltar aqui. Aqui, ó. Desafio diário. Tutorial.
Não. Eliminação. O modo de eliminação requer pelo menos 3 aviões. Tempo de espera 17 segundos. 17 tempo de espera. Vamos lá, hein? Vamos ver o primeiro, esse daqui, né? Fora do alcance. Agora tá no alcance. Já? Meu Deus! Ah, mano. Você deu um vidro blindado e agora não tá prestando. Vai, não. Ah. Ele de novo. Tá. Aí, boa. Batendo nele direto. Tá aqui o cara que me matou. Vingança! Nossa, a gente quase perdeu. Mas ainda bem que, né, ganhamos. É com certeza, né? Com certeza eu fiquei em último, ou em terceiro, ou em quarto, ou em segundo, ou em primeiro, até, né? É isso, vencemos, né? Agora a gente vai, né, ver se a gente consegue jogar de novo.
Vamos lá. Vamos lá. Pera. Eita, me esqueci onde que... Deixa aqui. Partida rápida. Outra aleatória. Multijogador. Já está 11 minutos. Vamos lá, hein? Deixa só... Deixa aqui carregar. A gente pode... E aí? Tá, aquele ali. Vai na asa, na asa. Aê, boa. Ele tá bem aqui, ó. Tô bem aqui. Pra ver se a gente... Eita. Vou ajudar meus amigos. Tem uma seta ali. Vou ver essa seta, onde que é essa seta. Ele tá em primeiro. Boa. Ah, não. Fiquei em último. Aumentar um pouco o volume. Tá. É isso, galera. Então vou finalizar aqui o vídeo e tchau.